Inês atirou o copo de vinho contra a parede, o vidro estilhaçando-se em 1000 pedaços como os fragmentos de sua alma despedaçada. Você mentiu para mim todo esse tempo, gritou Sofia, os olhos marejados de lágrimas, o corpo tremendo na sala iluminada pela luz amarelada de uma lâmpada antiga em Lisboa. Inês, a advogada impecável, sempre tão composta em seus ternos sob medida, agora desmoronava internamente, o peso de um segredo antigo sufocando-a como as ondas do Tejo em uma tempestade. Como chegar a isso? Como o amor que construíra com tanto cuidado podia ruir assim, por causa de um caso esquecido no passado? Inês respirou fundo, o ar carregado do cheiro de pastéis de nata que Sofia preparara horas antes, agora frios sobre a mesa. Seu coração batia descompassado, e quando as batidas de um fado triste que ouvia em sua mente. Sofia, por favor, escuta-me. Não foi uma mentira, foi uma omissão para te proteger. Mas as palavras soavam vazias até para ela mesma. Dentro de si, um turbilhão. Por que agora? Porque revelar esse caso antigo, que envolvia corrupção em uma pequena vila alentejana, onde defendera um cliente que traíra a confiança de todos, incluindo a dela? Inês sempre se orgulhara de sua ética, mas aquele erro juvenil a perseguia como um fantasma. Sofia, com seus cabelos negros ondulados como as curvas do Douro, virou-se para a janela, olhando o casario antigo de Alfama. Proteger? Ou esconder a verdade porque sabias que eu nunca aceitaria amar alguém que encobriu tal injustiça? A dor em sua voz cortava Inês mais que qualquer lâmina. Elas se conheceram há 5 anos, em um festival de fado em Porto, onde Sofia cantava com uma voz que parecia carregar séculos de saudade portuguesa. Inês, vinda de uma família de juristas lisboetas, fora cativada pela pureza daquela alma artística. Mas agora, o passado irrompia, trazido à tona por uma carta anônima que chegara à sua firma. Inês sentou-se no sofá gasto, as mãos trêmulas. Em sua mente, revivia o dia em que aceitara defender aquele homem, um político local acusado de desvio de fundos para obras públicas. Ela era jovem, ambiciosa, acreditando que todos mereciam defesa. Mas descobrira, tarde demais, que ele manipulava provas, traindo até sua própria equipe. Ela o abandonara, mas o dano estava feito. Famílias perderam casas, e ela carregava a culpa como uma cruz. Eu mudei, Sofia. Esse caso me transformou. Foi por isso que me tornei a advogada que sou hoje, lutando por justiça real. Mas Sofia balançava a cabeça, o peito subindo e descendo em soluços contidos. O silêncio caiu pesado, interrompido apenas pelo som distante de um elétrico passando na rua. Inês sentia o abismo crescendo entre elas. Por que não contara antes? Medo de perder Sofia, de ver o julgamento em seus olhos castanhos que tanto a acalmavam. Sofia era sua âncora em um mar de processos e audiências. Com ela, Inês descobria a suavidade da vida, os passeios pela ribeira, as noites ouvindo o mar em Cascais. Mas agora a desconfiança se instalava como névoa no Tejo. Preciso de tempo, murmurou Sofia, pegando o casaco. Inês quis gritar, implorar, mas as palavras travaram na garganta. Sozinha, ela se afundou no sofá, questionando: será que o amor sobrevive à verdade? Dias se passaram em uma névoa de angústia. Inês mal comia, os pensamentos girando em loops intermináveis. No escritório, olhava para os arquivos antigos, remexendo no passado como quem cutuca uma ferida. Porque agora, repetia para si mesma, imaginando quem enviara aquela carta. Um ex-colega? Uma vítima do caso? A incerteza a corroía, misturando-se à saudade de Sofia. Ela ligava, mas as chamadas iam para voicemail, cada bip um punhal no coração. Sofia, por sua vez, vagava pelas ruas de Lisboa, o vento do Atlântico bagunçando seus pensamentos. Como amar alguém que escondera tal segredo? Ela crescera em uma família humilde de pescadores em Setúbal, onde a honestidade era lei.
Inês representava tudo o que ela admirava: força, inteligência, mas agora via rachaduras nessa fachada. E se houver mais mentiras, sussurrava para si, sentada em um banco no mirador da Senhora do Monte, vendo a cidade se estender como um tapete de azulejos. Inês decidiu agir. Foi até o apartamento de Sofia, o coração acelerado. Bateu à porta e, quando ela abriu, os olhos vermelhos de choro, Inês caiu de joelhos. Por favor, ouve a história toda. Não suporto te perder. Sofia hesitou, mas deixou-a entrar. Sentadas à mesa, Inês começou a narrar, a voz embargada. O caso ocorrera em Évora, 15 anos atrás. Ela defendera o político, crendo em sua inocência, mas ao descobrir as fraudes, retirou-se, denunciando anonimamente. Mas por que não me contaste? Perguntou Sofia, a voz trêmula. Medo de que me visses como cúmplice. Inês tocou sua mão, um gesto elétrico percorrendo-as. Sofia retirou a mão, mas não se afastou. Preciso de provas, Inês. Não só palavras. Aquela noite, elas dormiram separadas, o ar carregado de tensão. Inês acordou cedo, determinada a encontrar evidências. Vasculhou arquivos antigos, ligou para contatos em Évora. Dentro de si, o conflito, revelar mais poderia destruir tudo, mas o silêncio já o fazia. Sofia, no estúdio onde ensaiava fado, cantava baixinho as letras e quando sua dor, ai, que saudade eu tenho. Pensava em Inês, no modo como ela fazia rir em dias cinzentos, nos beijos roubados em praias vazias. Mas a traição doía como sal na ferida. Será que posso perdoar? Questionava-se, as lágrimas misturando-se às notas musicais. Inês encontrou um antigo relatório, prova de sua denúncia. Correu para Sofia, mas ao chegar, encontrou-a com uma mala. Vou para Setúbal, preciso de espaço. O pânico tomou Inês. Leva isso, lê. É a verdade. Sofia pegou o papel, os olhos indecisos. Ao partir, um beijo na testa, um sussurro, eu te amo, mas preciso acreditar. Sozinha novamente, Inês desabou, o peso da solidão esmagando-a. O que fiz, pensou, revivendo memórias felizes. O primeiro encontro, o riso compartilhado em uma tasca, o amor crescendo como videiras no Alentejo. Mas o passado insistia em voltar, como ondas inexoráveis. Sofia chegou a Setúbal sob um céu azul, o cheiro salgado do mar invadindo suas narinas, mas nada aliviava o aperto no peito. A casa dos pais, modesta e cheia de redes de pesca, era um refúgio, mas dentro dela, os pensamentos sobre Inês a atormentavam como fantasmas. Mãe, o que se faz quando o amor dói tanto? Perguntou, ajudando a preparar sardinhas assadas. A mãe, com mãos calejadas, sorriu tristemente. Filha, o amor é como o mar, às vezes calmo, às vezes furioso. Mas a verdade sempre emerge. Sofia folheava o relatório que Inês lhe dera, as palavras dançando em sua mente. Era verdade, Inês denunciara o político, arriscando sua carreira jovem. Mas por que o silêncio? A desconfiança persistia, um veneno lento. Ela me ama, mas escondeu isso. O que mais esconde? Caminhava pela praia, os pés afundando na areia, recordando noites em que Inês a abraçava, sussurrando promessas ao ouvido. Agora, aquelas memórias pareciam manchadas. Inês, em Lisboa, mal dormia. No escritório, atendia clientes mecanicamente, mas sua mente vagava para Sofia. Eu a perdi por causa de um erro antigo, questionava-se, olhando fotos delas em Sintra, sorridentes sob castelos antigos. Decidiu investigar a carta anônima. Ligou para um detetive amigo, pedindo descrição. Alguém quer me destruir e está usando meu passado contra mim.
O detetive prometeu resultados em dias. Enquanto esperava, Inês mergulhava em trabalho, defendendo uma mulher acusada injustamente em um caso de herança. Mas cada argumento ecoava sua própria culpa. Sou hipócrita? Prego justiça, mas ocultei a minha. À noite, sozinha no apartamento, ouvia fados antigos, a voz de Amália Rodrigues espelhando sua saudade, estranha forma de vida. Lágrimas rolavam, o coração partido em dois. Sofia, em Setúbal, encontrou uma velha amiga, Rita, em um café à beira-mar. O que aconteceu com você e Inês? Pareciam tão felizes. Sofia hesitou, mas desabafou, as palavras jorrando como um rio represado. Rita ouviu, depois disse: todos temos segredos, Sofia. O importante é o que fazemos depois. Aquilo plantou uma semente de dúvida, e se perdoasse? Mas a mágoa era profunda, como raízes de um sobreiro alentejano. De volta à casa, Sofia pegou o violão, compondo uma canção sobre amor traído. As notas tristes enchiam o ar, e quando sua angústia interna. Por que dói tanto te amar, Inês? Pensava no modo como Inês a olhava, com uma intensidade que a fazia sentir viva. Mas a traição. A traição corroía tudo. Inês recebeu uma ligação do detetive. A carta viera de um ex-colega invejoso que perdera um cargo por causa da denúncia de Inês. Ele quer vingança. Alívio misturado a raiva. Preciso contar a Sofia. Pegou o carro, dirigindo para Setúbal, o coração acelerado como motor. Chegando, bateu à porta. Sofia abriu, surpresa. O que fazes aqui? Preciso te contar tudo. A carta foi uma armadilha. Elas sentaram no jardim, sob oliveiras, e Inês narrou a descoberta. Sofia ouviu, os olhos suavizando, mas ainda guardados. Isso não apaga o fato de que me escondeste. Inês tocou seu rosto, eu sei. Mas jurei nunca mais mentir. Dá-me uma chance? Sofia afastou-se, conflituosa. Volta para Lisboa. Preciso pensar. Inês partiu, o caminho de volta um suplício. Perdi-a de vez, pensou, as lágrimas borrando a visão da estrada. Em casa, escreveu uma carta, derramando o coração. Meu amor, o passado me assombra, mas tu és meu futuro. Perdoa-me. Sofia leu a carta dias depois, o peito apertado. Ela está sofrendo tanto quanto eu. Caminhou até o cais, vendo barcos balançarem. Recordou o dia em que se declararam em uma praia de Algarve, o sol poente pintando o céu de laranja. Eu a amo, apesar de tudo. Mas o orgulho a detinha. Inês, atormentada, visitou a mãe em Coimbra. Filha, o amor requer coragem para perdoar. Aquelas palavras ecoaram, mas a dúvida persistia. E se ela não voltar? No trem de volta, mensagens de Sofia, venha-me buscar. O coração de Inês saltou. Chegando a Setúbal, encontrou Sofia na praia. Elas se abraçaram, lágrimas misturando-se. Eu te perdoo, mas precisamos de honestidade total. Inês assentiu, aliviada. Mas no fundo, sentia que o pior ainda viria, o ex-colega planejava mais. De volta a Lisboa, o amor renascia, mas frágil. Caminhavam pelo chiado, mãos dadas, mas sombras pairavam. Sofia questionava, há mais segredos? Inês jurava que não, mas internamente, temia. O detetive ligou, ele vai expor tudo na imprensa. Pânico. Inês contou a Sofia, que reagiu com fúria. Mais mentiras? Não, era novo. Mas a desconfiança retornava, mais forte.
Sofia gritou: não aguento mais. Saiu correndo, deixando Inês desolada. O que faço agora? Pensou, o mundo desabando. Inês correu atrás de Sofia pelas ruas empedradas de Lisboa, o eco dos passos misturando-se ao burburinho de turistas. Espera. Não é o que pensas. Sofia parou abruptamente, virando-se com olhos flamejantes. Então o que é? Mais um segredo que surge do nada? O ar entre elas crepitava de tensão, como antes de uma trovoada no Alentejo. Inês, ofegante, agarrou seu braço. É uma ameaça nova, não um segredo meu. Aquele homem quer nos destruir. Sofia retraiu-se, o coração em guerra. Sempre há algo mais. Como acreditar? Dentro de si, um vórtice, amor versus medo. Ela amava Inês profundamente, mas cada revelação cavava um fosso maior. Vamos para casa, conversamos lá. Elas caminharam em silêncio, o peso da dúvida sufocante. No apartamento, Inês explicou tudo, o ex-colega, a inveja, o plano de vazar o caso antigo para a imprensa. Vou enfrentá-lo, Sofia. Pela nossa verdade. Sofia sentou-se, cabeça nas mãos. E se for tarde? Minha confiança está em farrapos. Inês ajoelhou-se, reconstruímos juntos. Eu mudei por ti. Mas Sofia via nos olhos dela o medo, espelhando o seu. Aquela noite, deitadas lado a lado sem se tocarem, Sofia ruminava. Por que o destino nos testa assim? Inês é minha alma gêmea, mas o passado a arrasta como correntes. Lágrimas silenciosas molhavam o travesseiro. Inês, acordada, pensava, perdê-la seria o fim de mim. Preciso provar meu amor. No dia seguinte, Inês confrontou o ex-colega em um café em Belém. Por que fazes isso? Já paguei pelo erro. Ele riu, você subiu, eu caí. Agora é payback. Inês gravou a conversa secretamente, o coração martelando. Não te deixarei destruir minha vida. Voltando, contou a Sofia, mostrando a gravação. Aqui está a prova. Sofia ouviu, aliviada, mas ferida, mais um risco. E se ele souber? Elas se abraçaram, o contato acalmando as almas turbulentas. Mas o medo persistia. Sofia, inspirada, compôs uma nova canção de fado sobre redenção. Cantando para Inês, a voz tremia. No teu olhar encontro paz, mas sombras dançam ao redor. Inês chorou, tua música cura minha alma. Mas o ex-colega agiu. Uma notícia saiu em um jornal local, distorcendo o caso, pintando Inês como cúmplice. Clientes cancelavam, amigos questionavam. Inês desmoronou, tudo perdido. Sofia, ao lado, disse, não. Lutamos juntas. Elas prepararam uma resposta. Inês deu uma entrevista, revelando a verdade, a denúncia antiga. Sofia apoiou publicamente, cantando em um evento beneficente. Mas internamente, Sofia duvidava, e se isso nos separar para sempre? A pressão crescia. Inês enfrentava olhares julgadores no tribunal, pensando, meu amor por Sofia me dá força, mas, e se não bastar? Sofia, em shows, via fãs sussurrando, o orgulho ferido. Uma briga explodiu, você trouxe isso para nós, acusou Sofia. Inês rebateu, fiz o certo no final. Palavras duras voaram, ferindo como espinhos. Sofia saiu, indo para Porto. Sozinha no hotel, chorava, amuada demais para deixar ir, mas dói. Inês, em Lisboa, ligava incessantemente, volta, por favor. Dias de agonia.
Inês visitou um mosteiro em Tomar, buscando paz. Deus, ou o destino, dê-me força. Pensava em Sofia, no riso dela e quando em vinhedos. Sofia, caminhando pela ribeira, recordava momentos felizes. Ela errou, mas se redimiu. Posso perdoar de verdade? Ela voltou, encontrando Inês abatida. Vamos reconstruir. Elas se reconciliaram, o amor florescendo novamente, mas mais profundo, marcado por cicatrizes. Porém, uma reviravolta, o ex-colega confessou tudo, pressionado pela gravação. Justiça feita. Mas o dano emocional permanecia. Inês e Sofia viajaram para o Algarve, buscando cura. Caminhando em falésias, Sofia disse: nosso amor sobreviveu à tempestade. Inês respondeu: graças a ti. Mas no fundo, Inês temia: e se mais sombras vierem? A emoção intensificava, o laço mais apertado. A brisa do Algarve soprava suave, mas dentro de Sofia, uma tormenta rugia. Inês, mesmo com a justiça feita, sinto um vazio. Elas sentavam em uma falésia, o mar batendo abaixo como o coração delas. Inês olhou-a, olhos cheios de remorso. Eu causei isso. Como reparar? Sofia tocou sua mão, com tempo e verdade absoluta. Mas internamente, questionava: posso confiar plenamente novamente? De volta a Lisboa, a rotina retomava, mas alterada. Inês trabalhava menos, dedicando-se a Sofia. Preparavam jantares com cataplana, rindo de pequenas coisas. Mas noites de insônia vinham, Sofia acordava suando, sonhando com traições. E se houver mais, sussurrava no escuro. Inês notava, sofrendo em silêncio: minha amada duvida de mim. Mereço isso? Ela buscava terapia, desabafando: o passado me define, mas não quero que nos defina. O terapeuta aconselhava: comunique-se. Elas conversavam horas, desenterrando medos. Sofia admitia: sinto-me traída não pelo caso, mas pelo silêncio. Inês chorava: nunca mais. Juro pela nossa vida. Mas uma nova ameaça surgiu. Uma ex-namorada de Inês, Ana, apareceu, sabendo do caso. Quero ajudar, disse, mas seus olhos traíam inveja. Sofia sentiu ciúme. Quem é ela? Inês explicou, passado distante. Mas Ana plantava sementes de dúvida, ligando para Sofia. Inês sempre esconde coisas. Sofia confrontou Inês. Mais segredos? Inês negou, furiosa: é manipulação. A briga escalou, palavras como lâminas: você me sufoca com desconfiança. Sofia rebateu: você me deu razões. Sofia fugiu para a casa dos pais novamente, o coração em pedaços. Mãe, o amor pode ser tóxico? A mãe abraçou-a: não, mas precisa de raízes fortes. Inês, desesperada, escreveu poemas, enviando: teu amor é minha luz no escuro. Sofia lia, lágrimas caindo: ela me ama, mas o sofrimento é imenso. Ana revelou seu plano, queria Inês de volta. Inês rejeitou-a veementemente: meu coração é de Sofia. Gravou e enviou para Sofia. Sofia ouviu, o alívio misturando-se à dor acumulada. Ela escolheu-me. Voltou, mas exausta: precisamos de espaço para curar. Elas decidiram uma pausa, vivendo separadas. Inês em agonia: sem ela, sou sombra. Sofia compunha fados tristes, a voz quebrada. Meses passaram. Inês reconstruiu a carreira, defendendo causas sociais. Sofia viajava com shows, o sucesso crescendo, mas o vazio persistia.
Uma noite, em um concerto em Lisboa, Sofia viu Inês na plateia. Cantou para ela, olhos fixos. Após, elas se encontraram, senti tua falta. Inês, cada dia sem ti é eterno. Reconciliaram-se devagar, o amor renascendo como primavera após inverno rigoroso. Mas emoções intensas, ciúmes, medos, discussões passionais. Uma viagem a Madeira selou, sob cachoeiras, juraram lealdade eterna. Nenhum segredo mais, disse Inês. Sofia, acredito em ti. Mas o passado ecoava, notícias antigas ressurgiam. Sofia questionava, será eterno isso? Inês respondia com ações, provando dia a dia. O laço fortalecia, mas a emoção pesava mais, cada momento carregado de profundidade. O peso da reconciliação esmagava Sofia como as muralhas antigas de Óbidos. Inês, cada dia é uma batalha interna. Elas caminhavam por vilas medievais, mas o idílio externo contrastava com o caos interno. Inês parou, olhos suplicantes. Diz-me o que sentes, amor. Não suporto teu silêncio. Sofia explodiu. Sinto raiva, amor, medo. Tudo misturado como um vendaval. Inês desabou em lágrimas. Eu causei isso. Sou o veneno em nossa taça. Internamente, autoflagelação, porque não posso apagar o passado. Ela merece melhor. Sofia abraçou-a, não és veneno, és minha vida. Mas a dor não some. Elas buscaram ajuda conjunta em sessões de terapia em Lisboa. O terapeuta explorava o que o segredo representava. Inês confessava medo de rejeição, de não ser digna. Sofia e eu, medo de ser tola. Lágrimas fluíam, catarse profunda. Mas crises vinham, uma ligação anônima revivia o caso. Sofia acusava, mais fantasmas? Inês provava inocência, mas o dano estava feito. Quanto mais aguentamos, pensava Sofia, sozinha à noite. Inês, em desespero, planejava uma surpresa, uma renovação de votos em um mosteiro em Alcobaça, simbolizando amor eterno como os túmulos de Inês e Pedro. Quero provar meu compromisso. Sofia aceitou, tocada, mas hesitante. Palavras bonitas, mas ações contam. A cerimônia foi íntima, velas tremeluzindo. Juraram, na saúde e na doença, na verdade absoluta. Beijaram-se, emoção transbordando. Mas no caminho de volta, uma discussão, e se falhares novamente? Inês, não falharei. Sofia mergulhava na música, gravando um álbum sobre amor resiliente. Canções dedicadas a Inês, voz carregada de dor e esperança. Inês ouvia, chorando, ela transforma nossa dor em arte. Uma traição inesperada, uma amiga de Sofia, invejosa do sucesso, espalhava boatos sobre Inês. Sofia descobriu, furiosa, como as pessoas são cruéis. Confrontou a amiga, cortando laços. Pelo nosso amor. Inês, grata, mas abalada, o mundo contra nós. Elas se uniam mais, mas o cansaço crescia. Preciso de uma pausa, disse Sofia um dia. Inês implorou, não me deixes. Sofia foi para os Açores, ilhas vulcânicas espelhando sua turbulência. Lá, refletia, amo-a além da razão, mas o sofrimento me consome. Cartas de Inês chegavam, sem ti, sou nada. Inês, em Lisboa, visitava santuários, rezando por força. Destino, una-nos. Pensamentos suicidas flertavam, mas o amor ancorava. Sofia voltou transformada, vi que nosso amor vale a luta.
Elas se reconciliaram com paixão renovada, emoções avassaladoras. Mas o clímax veio. O ex-colega, preso por fraude, confessava tudo publicamente, limpando o nome de Inês. Alívio imenso, mas cicatrizes profundas. Elas celebravam em uma festa, dançando fado. Sobrevivemos, sussurrou Inês. Sofia, mais fortes. Porém, a emoção pesava como nunca, cada olhar carregado de história. O coração de Inês batia como tambores de uma procissão em Braga, repleto de uma emoção que ameaçava transbordar. Sofia, após tudo, ainda duvidas? Elas estavam em uma varanda em Sintra, névoa envolvendo castelos como véus de mistério. Sofia, olhos profundos como o oceano, respondeu: não duvido do amor, mas das feridas que ele causa. Lágrimas escorriam, misturando dor e ternura. Inês puxou-a para si, cada cicatriz nos torna indestrutíveis. Mas internamente, um abismo, e se o amor não bastar? Mereço sua dor? Sofia confessava: sinto-me despedaçada, reconstruída, mas frágil. A noite caiu, elas em silêncio, almas entrelaçadas em agonia doce. Dias depois, uma crise final, uma oferta de trabalho para Sofia em Paris. É meu sonho, mas e nós? Inês, pânica, vai, mas leva meu coração. Sofia chorava: não quero te deixar, mas preciso voar. Conflito interno rasgava-as, amor versus ambição. Inês ruminava: perdê-la agora, após batalhas, seria o fim. Sofia: ficar por ti me sufoca, ir-me mata. Elas discutiam noites inteiras, vozes quebradas, corações expostos. Decisão: Sofia iria, mas voltaria. Nosso amor transcende distância. Inês, devastada, cada dia sem ti será inferno. Aeroporto, abraço eterno, lágrimas infinitas. Volta para mim, suplicou Inês. Meses de separação, cartas, chamadas, saudade como fado infinito. Inês mergulhava no trabalho, defendendo oprimidos, canalizando dor em justiça. Por ela, sou melhor. Sofia, em Paris, brilhava em palcos, mas vazia, sucesso sentia cinza. Uma visita surpresa, Inês em Paris. Não vive sem ti. Elas passeavam pelo Sena, reavivando chamas. Volto para Portugal, decidiu Sofia. Nosso lar é juntas. De volta, casaram-se simbolicamente em uma capela em Fátima, prometendo eternidade. Através de traições e verdades, nosso amor prevalece. Emoções culminavam, alegria, alívio, profundidade inefável. Anos depois, envelhecendo juntas, contavam a história para amigos. O passado nos testou, mas nos forjou. Filhas adotivas ouviam, inspiradas. No fim, em uma praia ao pôr do sol, Inês sussurrou: valeu cada lágrima. Sofia, e cada batida do coração. O amor, humano e resiliente, triunfava.